A Dream Basically, Loving, Marinette in Season 5. Mama Jimmy. Não tem ninguém melhor que a Marinette, pai. Nem conhece ela. Ela é generosa, engraçada, criativa, corajosa. A mamãe contou como se conheceram. Também vieram de mundos diferentes, mas isso não impediu que se apaixonassem. Por que eu e a Marinette não podemos? Pai me proibiu de me aproximar da Marinette. Hein? Mas como eu vou fazer isso se somos da mesma turma? Obrigado. Eu esqueci uma coisa. Me espera aqui. É melhor... Melhor assim. Uau! Adrian, o que tem aí? Olha só. Uau! É, ou você preferia ter visto um filme? Tá brincando, né? Aquela ali parece o quê? Um cavalo. Olha só aquela ali. Oh. Tem certeza que tá pronta? Tenho. Eu nunca fiquei olhando o céu de pijama com mais ninguém. É sempre tão incrível. Adrian, eu te... Fake ass bitches! Se afaste dessa garota mentirosa agora! Kyoko, a gente já conversou sobre isso. A Marinette finalmente perdeu... Vou proteger a Marinette e a... Se esconde ali, eu vou buscar ajuda. Kyoko, o que aconteceu com você? Deve ser algum tipo de mal-entendido. Se eu te magoei sem perceber, me... Corre, Marinette! A Marinette não é mentirosa, nem manipuladora. É corajosa, generosa, escuta os outros. Diferente da Layla, e as ações dela provam isso todo dia. E é por isso que eu a amo. Lembra, quero olhos nos olhos. No nosso plano, quer dizer, na história, os personagens ficam muito, muito próximos. Assim, assim. Agora é só darem as mãos. Pode ser? Ué, menino, e por que não poderia? Ai, desculpa, eu sou tão desastrada. Eu nasci para este papel. Venho, crianças, quero sentimento. Poesia. Isso, estão quase lá. É só vocês. Desculpa, eu sou tão desastrada. Vamos sentar, turma. Hoje vamos praticar a escuta. Escuta com empatia. Peguem as mãos da pessoa que estiver sentada à sua frente e expressem tudo o que sentem por ela. Aí, esse é o lugar da Marinette. Ai, como eu sou desastrada! Eu fiz uma música pra ela, mas eu não sei. Eu não quero que ela se sinta exposta. É maravilhosa. A gente podia tocar com a banda. Você fez uma música pra Marinette? Que coisa mais tonta! Eu já sei como vou tocar. Tô super animada. Vou buscar as luzes. Vai ser mais romântico. Um golfinho. Onde eu acho um... Desculpa. Marinette, essa música é pra você. Eu não preciso de declarações. O Adrian canta? Pra você, Marinette. Ele tá cantando pra você. E minhas mais sensíveis palavras. Palavras. Não preciso de um sol se pondo. Nem nadar no mar com golfinhos. Golfinhos? Eu não quero nada assim. Eu não quero nada.
pois com seu silêncio ouço um coração batendo como asas de uma borboleta voar. A melodia que eu amo ouvir, a melodia que me faz sorrir. Meu coração bate junto ao seu, a melodia que diz que eu te amo. Eu tenho que falar pra ele. Agora! Eu preciso da Mu! Eu já volto! Foi a música? Não, continua. Eu falo com a Marinette. Não, eu vou. Eu conheço ela como a palma da minha mão. Teste 1, 2! 1, 2! Marinette. Marinette, it's all you can think about. What about Ladybug? Is she to be tossed away like an old cheese rind left on the edge of a platter? Yes. No, Plague, she's still wonderful, but she's not in love with me. So it's high time I leave her be and let her choose the cheese she wants on her platter. And what if Marinette isn't in love with you? The only way to find out is to ask her. Hi, Plague. You see, there's this girl. Adrian. A ring. How about I give a ring to Marinette? Oh, don't tell me you're gonna propose to her. That would be overreacting, don't you think? Maybe I just need to tell her how I feel at lunch. Or I write her a poem. How about that? A poem for Marinette? My dear Adrian, poems are for declaring one's love for cheese. And until proven otherwise, Marinette is not cheese. Thanks for your help, but I think I need some real advice. There's this girl I like at school. Should I tell her in person or write her a poem like they do in books? I'm not sure what to do, actually. Thing you can physically do for the people you love, sometimes just being there for them is enough. Oh, you're right. It's just like with you, Marinette. Just you being here makes me feel better already. You always find the right words. You're really special, Marinette. Me? Oh, no, I'm not special at all. All I do is talk nonsense and do silly things. Look, I'm doing something silly right now. I'm sorry, ma'am. You good? Wow, that was some confession of love that didn't go quite as planned. Since there's no hope left, how about you move on? Even at a time like this, she still manages to make me smile. She's really extraordinary. Aww. Sugarcube, the situation is stinkier than the old rotten brie I keep hidden away for emergencies. My holder has fallen in love with yours. Well, that's wonderful. She's head over heels in love with him, too. No, it's not wonderful. It's cataclysmic. What happens when they tell each other how they feel and the feeling is mutual, huh? It'll take them 2 seconds to tell each other everything. I love you, you love me, kissy kissy, I'm Ladybug, you're Cat Noir, boom, the end of the world! Don't worry, Plague. That's not going to happen. It would be so awesome. Whew, that was close. Tell me about it. I almost starved to death. I'm hungry, too. Hello. I was wondering, I was in the neighborhood, and, I thought, is Marinette here, please? One moment, Adrian. What's going on with him? Why is he acting weird? He's not acting weird. He's in love. With Marinette? That would be amazing. Yes, it's wonderful. Plus, she quit modeling. They'd be able to take over the bakery together. I'll go and tell her. Let me take care of it. Please, Alliance, call Mary Lable. She's busy with Alia. Oh. But here's a bag of chouquettes on the house. Why the sad face, Adrian? All's well that ends well. I can't love Marinette as Cat Noir. And, well, she doesn't love me as Adrian anymore. What you loved once, you can love again. Look, for centuries, I neglected the baked cheeses I used to love, and now... You love them again. That means Marinette could fall for me again someday. Thank you, Plague. You're the best. I know. Can I have some more?